estamos de volta com mais um vídeo. Pra quem não viu, o vídeo anterior vai estar passando aqui no kart. A gente está envelopando esse up, né? Com o material Altac Storm Grey. Tem gente que acha bem estranha essa cor. O pessoal vem aqui na loja e acha uma cor estranha, né? Porque é um cinza comum, né? Mas vou estar explicando de novo aqui nesse vídeo. Essa cor, galera, foi inspirada na cor Nardo Grey, que é uma cor que saiu nas Audi RS6, RS7. Cara, fica animal. Eu acho muito legal. Bem diferente. E o pessoal faz bastante em Volkswagen, né? Porque a Audi Volkswagen tem uma... o mesmo dono, se eu não me engano, né? Mesmo grupo, né? Até vou deixar uma foto de uma Audi aí pra vocês verem. Viram aí? Animal, né, velho? Fica bem legal. Então a Altac, ela fez esse material inspirado, né, nas cores da Audi, tá? Material bem bonito, bem brilhante. A gente já fez essa parte aqui ontem, né? Então hoje eu pretendo pelo menos começar os para-choques. Vou tentar mostrar a parte interna aqui que o pessoal pergunta bastante. Não sei se vai dar. Mas tá aqui, ó. A gente dobra uns 3 milímetros pra dentro, tá vendo? Não envelopa a parte interna. É possível envelopar a parte interna? Sim, mas com um material importado, né? Porque o material aqui tem muita curva, tá vendo? A parte interna. Então não fica legal se fazer com o material TAC, que ele tem um pouco de limitação, né? De curva, né? A gente corta toda com a fitinha de corte, wrap cut, pra não riscar a pintura do carro. Tá meio escuro, mas dá pra ter uma ideia, né? Beleza? Então vamos fazer aqui. Chegou uma creta pra mim, pra gente fazer. Trabalhinho de sempre. Esse é preto jateado, daqui pra cima. Material TAC também. Coluna, aerofólio e teto. Tá bem sujo aqui, deu uma chuviscadinha aqui agora à tarde. Agora à tarde não, né? Agora cedo. E é isso aí. Então já deixa o joinha no vídeo aí. Deixa o teu comentário. E se não for inscrito, inscreve no canal. Lembrando aí, ó, cerinha líquida da MJ. Tô testando a nova fórmula. Tá bem legal. Eles deram uma mudada, né? Ela tá vindo mais... quem já usou, né? Ela tá vindo mais grossa, né? Não tá vindo muita aguada. Tá bem legal. Pra que que eu uso a cera? Na espátula, né? Aproveitar e postar esse vídeo aqui. Como é um material brilhante, a gente usa esse bufferzinho também da MJ, ele tem pra vender lá. Vai estar o site na descrição do vídeo aí. A gente coloca esse buffer, né, que é um tecido aqui na espátula, e passa a cera aqui na ponta da espátula, tá? Pra não riscar o material. Como é um material brilhante, é lógico, se você passar a espátula seca aqui sem o buffer, vai riscar. Se passar só o buffer, vai riscar mesmo, mas tem o perigo de riscar, né? Agora você passa a cerinha aqui na ponta e vem envelopando. E não tem perigo de riscar o material, tá? E pra finalizar também, você finalizou o carro, vai entregar pro cliente, borrifa a cerinha na peça, vem com o paninho de microfibra. Fica top, tá? Ela não danifica o envelopamento, ela pelo contrário, ela protege o envelopamento. Tá vendo aqui, ó? Tem um vidro para proteger o vinil. Não dá pra enxergar, né? Dá brilho sem manchar ou alterar a cor, danificar o vinil. Zero solvente abrasivo. Beleza? Então é isso aí. Segue o vídeo.
creta finalizada. Preto jateado, ao ataque. Agora a gente vai voltar pro up aqui. Beleza? Fazer a lateral. Tentar fazer pelo menos os para-choques hoje. Finalizar o vídeo de hoje, tá vendo aí no vídeo anterior, que foi o primeiro dia que a gente pegou o carro, né? Muita gente deixou a pergunta, como que funciona a alteração de cor, né? Tem gente até que falou que não pode alterar a cor. Pode alterar a cor do carro, só que você tem que alterar no documento. Como funciona isso? A gente envelopa o carro era preto no documento, né? Eu tô envelopando o carro de cinza. Como a gente tem loja, né? A gente emite nota fiscal para o cliente. Com essa nota e o carro envelopado, ele vai passar naquela vistoria, aquela vistoria de transferência de veículo, sabe? Quando ele compra o carro e vai fazer vistoria, não é no Detran, é naquelas lojas de vistoria. Tem aqui perto, tem bastante. Então ele pega o carro com a nota fiscal, vai lá dar entrada na vistoria. Aqui, em Bauru, interior de São Paulo, vai gastar em torno de R$250. Tá? Então você pagou essa taxa, fez a vistoria do carro, vai sair um documento novo com a cor nova, com a cor cinza no caso, tá? Então não tem nenhuma burocracia, a única coisa é que o carro tem que estar em ordem, né? Tem que estar com o pneu bom, coisa de segurança, né? Normal, né? Farol, pisca, só isso aí que eles vão estar olhando, beleza? Então é isso aí, o videozinho hoje ficou meio curto, né? A gente está... Apareceu a creta aí, demorou um pouquinho, foi meio corrido hoje aqui. Se curtiu, já deixa o joinha,
deixe seu comentário e se não for inscrito, se inscreve no canal. E uma dúvida aí, vou fazer a maçaneta do Up, né? E eu tô com essa ferramenta aqui, ó. Quem acompanha a gente já viu. É uma morsa que a gente coloca aqui no vidro e prende a maçaneta para fazer aqui. Vocês querem um vídeo só mostrando como fazer maçaneta? Uma dicasinha aí para quem trabalha com envelopamento. Vocês querem esse tipo de vídeo? Deixa no comentário aí que o próximo a gente vai estar filmando para vocês. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo. Fui!